Aí pessoal, vamos dar uma volta aqui na praça aqui, dar um giro aqui de 360 graus. Nós mostra aqui a praça aqui, um giro de 360 graus. Depois nós mostra aqui por dentro da praça aqui, ó, todos os detalhes.
Tirar um detalhe. É, tirar um detalhe. Muito bem.